Eu acho que mais tarde Oi, tem uns lindinho. patetas, não Sou tem eu, certeza. o Gabi Gaguinho. Hoje eu ia sair pra procurar emprego. Mas a Certo. cococordei e meu cachorro tava cococomendo meu currículo. Vou Ah. amanhã amo falsamente. Tu vai ser banido, Bom você dia, vai primo. ver.